tirar o acelerador lá. Ah, é rápido, é? Toda a experiência do menino. Olha, é bom de queda. O menino é bom de queda. Agora sim, bora. Chama na capinha. Ainda? Aê, aê, aê. Boa, garoto! Vai, vai. Chama! Chama, vai! Pega de vez, pega de vez, pega de vez! Deixa o outro novato sair na filmagem aqui que eu vou abusar quem ficou parado ali. O moto tá fumaçando pelo suspiro. Boa! Chama! É baixo. Boa, garoto! Bota na moto e vem! Cheirinho de bateria carregando demais. Ali pra frente tem mais. Por baixo, Lazinho, por baixo que ele já liga e sai. De qual? Ah, agora tu fala, tu já recuperou o fôlego e tá falando bobagem, né? Fala aí que você é desenrolado mesmo nessa porra. Aí, papá. Mais a volta. Só atrasa a trilha toda. Rola! Quebrou! Rapaz, acelerador rápido! É difícil! Quebrou? Vou tirar as pernas aqui pra tu passar, velho! Ei! Tomou calor meu, caiu no chão! Quem foi eu? Você tomou calor, caiu, eu passei! Rapaz! Tomou calor! Tomou calor! Peraí!